Olá, rapaziada, tudo bem com vocês, meus manos? Eu sou o Marshall, sejam bem-vindos aqui ao meu canal. E molecada, hoje a gente vai fazer um draftzinho aqui. Draftzinho maravilhoso, aquele draftzinho top, diferente. Hoje eu vou fazer um draft aqui e quem vai selecionar as cartinhas, rapaziada, é a Siri do iPhone, tá ligado? Já avisei que vai dar merda isso. Então, vamos lá diretão pro vídeo aí, ó. Vou entrar aí com 15 mil moedas, ainda bem que tenho aqui, ó, 30k de moedinha. Pobre, tô pobre, mas pelo menos dá pra entrar pro draft aqui, né, mano? Então vamos lá entrar com esses 15, com essas 15 mil coins aqui e vamos ver aqui, ó, qual esquema que vai mandar. Olha, 4-1-2-1-2. Eu gosto, cara, eu gosto. Não é ruim não, mano. Esse aqui eu já não sou chegado não. 4-3-3 defensivo, não. Eu gosto bastante de jogar com meia, cara, e não saiu nenhum com meia. Dois volantes é muito retranca. Eu vou nesse daqui, cara. Um meia, meia direita, dois atacantes, um volante. E vamos ver o que que vai dar, né, mano? Vamos selecionar esse esquema aqui mesmo. Agora sim, rapaziada. Depois de selecionar o esquema, olha aí, mano. Ó, quadrado, Neymarzito. E quem vai selecionar as cartinhas é a Siri, tá ligado? Que se eu colocar aqui o número de 1 a 5 aleatório, ela vai falar um número. Então eu vou pedir um número e o número correspondente ao dela, da esquerda pra direita, ou seja, do Diego Costa pro quadrado, é o que vai valer, beleza? Então vamos lá. Um número de 1 a 5. Isso está das minhas habilidades no momento. Caraca, mano. Um número de 1 a 5. A resposta é sim. Não tá além das habilidades, né, mano? Então vamos lá, rapaziada. Ela escolheu o quadrado. Infelizmente, não foi o Neymarzito, foi o quadrado. Então, beleza. O quadrado vem aí de capita. Maravilha? Então vamos lá, a gente pode tirar o Neymar ainda. Calma aí, calma lá. Eu vou começar aqui, ó. Vamos tirar esse nosso outro meia esquerda aqui, ó. Vamos dar uma olhada. Quem que vai sair? A Siri tá falando aqui, mano. Esse aqui é embaçado, hein, velho? Esse aqui é embaçado. O Voland ali, acho que seria a cartinha que eu gostaria. Um número de 1 a 5. Desculpe, Marcel, eu não encontrei nenhum resultado nos seus contatos. Nunca vi uma pessoa burra desse jeito, cara. Um número de 1 a 5. O resultado é 4. 4, então vamos pegar aqui, rapaziada, o português Ricardo Horta. Também é uma boa escolha, boa escolha. Bora puxar aqui então, rapaziada, nosso primeiro homem gol e vamos ver quem que vai aparecer aqui, quem que a dona EA vai mandar pro Marshall aqui. Rapaz. Ai, tomara que seja 4, né, mano? Ou no mínimo aí o Lukaku, né, mano? Ou no mínimo o Lukaku. Vamos ver aí. Siri, pelo amor de Deus, não me decepcione tanto quanto a EA me decepciona às vezes, hein? O resultado é 1. Siri. Vamos lá, então. O Gomes vem pro time, rapaziada, o argentino. Vamos tirar o outro homem gol aqui e vamos ver quem vem. Cara, já não tô gostando desse draft da Siri aqui. A Siri, ela tá... Nossa. Não sei o que que é pior, se é a Siri ou se é a EA. Um número de 1 a 5. O resultado é 2. 2, rapaziada. Ela escolheu aqui, ó, o menor... Ah, quase. Não é o menor over, tá? Vamos puxar o meia. Vamos ver aqui, ó. Um número de 1 a 5. O resultado é 3. Meu, pelo amor de Deus. E aí? Cara, até o momento o nosso time tá uma bosta. Uma bosta. É verdade. Vamos lá, vamos volantão. Vamos pro volante. Eu não vou desistir. Vamos puxar o volante. Vamos ver quem que vai vir de volante. Ó, Rosinha ali. Quando dá o Rosinha ali é bacana. Ó, tem. Nossa, outro. Ai, cara, pelo amor de Deus, fala 5. Um número de 1 a 5. A resposta é 3. Ah, meu Deus do céu. Vem o Sérgio Busquets. Tá bom, pelo menos é 90. Acho que é a nossa melhor cartinha até o momento, né, rapaziada? É o Sérgio Busquets. Então vamos lá pro lateral esquerdo. Ó, se... lembrando que o nosso time não tá dando entrosamento ninguém com ninguém, né? Vamos lá pro lateral esquerdo e vamos ver um número de 1 a 5. O resultado é 3. 3, rapaziada. O Antunes, outro português aqui, vem pro time. Overall de 80, cara. Pelo menos tá dando liga aqui com o outro português que nós pegamos, né? Vamos puxar o zagueiro aqui, vamos dar uma olhada. Ah, cara, pô, podia vir umas cartinhas boas, velho. Ah, bom, tá. Só que assim, né? Geralmente quando vem, vem umas par, só tá vindo duas. Um número de 1 a 5. O resultado é 1. É 1. Olha lá. Tchau, Piquet. Tchau, Colibali. O resultado é 1. Vem o Radu. Ai, pai. Outro zagueiro, pai. Outro zagueiro, pai. Vamos, vamos. Ó, Fabinho. Fabinho. Nossa, Fabinho jogou muito. Jogou muito. Fabinho do Liverpool. Vamos, vamos. Vai, ô, Siri. Um número de 1 a 5. A resposta é 1. Uau! Caramba, velho. Veio... Ah, mano, o Gillick, velho. Putz, caraca, mano. Acho que eu nunca mais vou fazer esse draft da Siri, mano. Lateral direita, rapaziada. Eu tô com vontade de chorar, cara. Eu quero... Nossa, mano do céu. Nossa, e ainda... Ah, merda, porra!
Um número de 1 a 5. A resposta é 2. É 2. Hector Bellerin é 2, ó. Tem o Munier ali, ó. 82. O Florenzi. Como não? Ai, meu Deus, rapaziada do céu. Olha. Deixa aí nos comentários se vocês estão gostando, cara. Porque eu tô sofrendo aqui, ó. Não tem entrosamento, não tem overall. Não tem nada. Não tem nada, meu time. A vontade de chorar é grande, mano. A vontade de chorar é grande. Olha aí, ó. Ó, temos aí o Oblak. Ó, o Alisson, cara. O Alisson. Ai, meu Deus. Um número de 1 a 5. O resultado seria 4. Ai, o Mandanda. Tá uma bosta. Tá uma bosta. Mandanda. Deixa o Alisson sair. Ai, não. Ai, gente do céu. Eu já vou continuar aqui mesmo. Cara, vamos continuar aqui no banco. Olha a classificação e entrosamento desse time. Que péssimo, velho. Que péssimo. Vamos lá, vamos lá. Vamos desistir, não. Vamos aí, vamos aí, vamos aí, vamos aí, vamos aí. Vamos, vamos. Nossa, mas a EA também não tá mandando porcaria nenhuma, né? Meu Deus. Um número de 1 a 5. O resultado seria 2. 2, tá bom. Pavlenka. Esse draft vai ficar pra história como acho que o pior draft do canal, hein, rapaziada? Eu acho que vai ficar o draft mais fraco do canal até hoje. A gente devia fazer o desafio aqui do menor over possível, né? Vamos puxar o próximo aqui e vamos fechar logo esse time, que esse time tá uma porcaria, meu Deus, cara. Olha, pelo amor de... Mano, eu não aguento, o coração não aguenta deixar João Cancelo, Pamaceno ou Marcelo Totti embora. Um número de 1 a 5. O resultado é 4. Que eu falei? Que eu falei? Ai, cara. Yay. E Siri, vocês podem dar as mãos, cara. Ai, mano. Olha o Marcelo. Olha essa carta do João Cancelo. Caraca, mano. Ai, meus manos. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Mais uma. Meu Deus. Que bizarro, cara. Olha, o Alexandro. Nossa, o Jimenez. Um número de 1 a 5. O resultado é 2. Nem eu falando. Ela lê pensamento. Ela lê pensamento. Nossa. Pai. Um número de 1 a 5. A resposta é 4. Ah, tá. Pelo menos dessa vez. Tá, pelo menos dessa vez. Ó, tínhamos aqui o Suso, o Kedira, o Matuidi, cara. Eu gosto pra caramba dele, mas vai vir o Felipe Anderson. Talvez ajude o nosso time aqui, porque já sabe, né? Pelo menos uma. Vamos lá. Uma não, duas, né? Porque o Sérgio Busquets também é uma cartinha boa. Vamos pra próxima. Ai, nossa senhora. O Ribéry, cara, eu gosto dele, mas ele é meio lento, né? Caramba, mano, Richarlison, Davi Silva. Só não pode cair o 3, na verdade, vai. Qualquer um desses me ajuda. O resultado seria 1? 1, tá bom. Só porque eu falei que eu não encarno muito com o Ribéry, né? Mas beleza. É um bom jogador, vai ajudar bem. Vai. É na mesma posição do Felipe Anderson, né? Mas o Felipe Anderson vai jogar lá na ponta direita, mano. Lá na meia direita, vocês vão ver só. Vamos lá pra mais uma cartinha, mano do céu. Pelo amor de Deus, vamos melhorar esse time. Ó, Messi, ai, Del Piero, Hazard, Neymar, meu Deus. Bom, aqui, ó, qualquer uma dessas aqui, eu acho que o Douglas Costa, o Diego Costa, na verdade. Diego Costa é a carta menos desejada aqui, né, mano? Mas vamos lá. Um número de 1 a 5. O resultado é 3. 3, Neymar, beleza, tá. Vai jogar numa posição que nós não temos aqui nesse esquema tático, tá? Mas vai jogar. Vamos pra mais uma, molecada, tá? Tô começando a melhorar um pouquinho melhorzinho, ó. Fernandinho, Mbappé, Marco Asensio, Cavani, essa cartinha do Cavani. Um número de 1 a 5. O resultado é 5. 5. 5, Cavani aqui, ó, maior over, é isso, é disso que eu tô falando, você tá entendendo, tá pegando a manha da coisa. Vamos que a coisa tá melhorando, rapaziada, vamos pra próxima cartinha. Siri, não me decepcione, Siri. É, ó, João Cancelo, Sané, ó, não, só, ó, o Hazard, cara, essa carta do Hazard. João Cancelo, na verdade, seria, qualquer um. Um número de 1 a 5. O resultado é 1. É 1, tá, beleza, João Cancelo, vem monstro, vem mito, vem. Hector Bellerin vai embora, Vamos lá, mano. Mais uma. Faltam 4 vaguinhas aqui no time, rapaziada. Só 4 vaguinhas. Vamos, Siri. Ó, masqueira. Ó, o Hazard tá querendo vir pro time, mano. Um número de 1 a 5. O resultado é 3. Não. 5. Vai vir o Mahrez. Beleza, rapaziada? Número 3. Aí eu esqueci de colocar no microfone, mas tá aqui, ó. Não sei se vai focar. 3 vaguinhas, mano. Vamos. Olha, Cazorla, Sterling. Ai, ó, o Hazard 95, mano. Será? Eu gosto disso, hein? Quando uma coisa dá errado pra outra dar certo é bom. Vamos lá. Um número de 1 a 5. O resultado seria 4. Ah, mano, ela tá me tirando. 2 vagas, molecada. 2 vagas. Meu Deus do céu. 2 vaguinhas pra salvar.
salvar o time. Pedro, o Castilejo, é legal, mas a gente já tem... Ó, o Chiesa salvaria ali nosso ataque, hein, mano? Um número de 1 a 5. O resultado é 5. 5, beleza, o Chiesa. Tá bom, vai, tá. Beleza, vem, vem. Agora, a última cartinha pra gente fechar o pior draft da minha vida, cara. Eu nunca fiquei irem embora. Então, vamos lá pra última cartinha. Vamos esperar que venha coisa boa. Que a EA mande coisa boa e que a Siri também escolha porcaria nenhuma. Um número de 1 a 5. A resposta é 3. Tá, a resposta é 3, Gonçalo Guedes. E beleza, mano, ó, fechou o time. Ai, pai, eu vou tentar acertar aqui, cara. Vou tentar colocar, nem que jogue em posição errada, vou tentar colocar os melhores aqui. Vamos ver como é que vai ficar essa parada, beleza? Só um minutinho e eu já volto. Então é isso, molecada. Se liga aí, o time ficou, ó, uma bosta. Uma bosta. Vamos ver, vamos tirar o técnico aqui, vamos ver. Cara, que triste, cara. Quantos jogadores bons deixa? Oh, tô arrasar, cara. Ai, vamos dar uma olhada aqui, ó. Cleverly, brasileiro da La Liga, vai vir aqui e dar um pouquinho mais de entrosamento pro time, que tá baixíssimo. E o resumo do draft fit vai ficar... Olha, até falando errado, cara. 149, cara. Pior draft da minha vida, mano. Da minha vida. Neymar, Sérgio Busquets e João Cancelo foram aí as cartinhas destaques. Olha aí o time adversário, então. Vamos lá. Olha, nossa senhora. 82 Totti com mais 33 Icon, com 52 jogadores promessas, craques do futuro, com mais 2 monstros. Não, já comecei mal, né? Óbvio, óbvio. O que eu vou esperar desse time? Caramba, mano. Nossa, 4 minutos de jogo, rapaziada. 4 minutos. 5, desculpa, 5, tô errado. Ai, meu Deus, o cara tá circulando a área, mano. Eu não tenho jogadores nem perto do nível dos jogadores do cara. Olha como roda bem a bola. Ele que tira de lá. Olha agora, rapaziada, o Chiesa abrindo pro quadrado. Quadrado. Olha aí, virou bonita a bola pro Cavani. Vai Cavani, vai Cavani, vai Cavani. Olha a cabeçada, a bola vai entrar, não vai. Você já imaginou tomar um gol desse time, meu irmão? Com esse time, você tomar um gol do meu time, filho. Você tá feio na foto, mano. Você tá feio na foto. Vamos cobrar esse escanteio aqui. Bola no primeiro pau, Cavani. Tava atrás da marcação. Neymar dominou a sobra, bateu. Uia. A bola, Sérgio Busquets. A bola voltou, Neymar ia tentar bater. Foi travado por um Titi. Ai, mano, vai ser uns 82 a 0. Ah, rapaziada, na verdade, velho, eu vou sair fora, mano. Não dá, mano. 23 minutos, 3 a 0. É impossível ganhar desse time, cara. O time do cara é extremamente forte, cara. Vocês viram aí o draft da Siri e o jeito que ficou, né, mano? Eu vou tentar aqui, ó. Eu vou tentar fazer só mais um negocinho aqui. Vai que rola. Então eu vou colocar aqui pra jogar recuado. Time um pouquinho mais aberto. O cara tá jogando ali. Não, vou colocar mais fechado porque ele tá jogando pelo meio. É, aqui eu vou deixar aqui assim mesmo e vou colocar pra fazer aqui lançamentos, cara. Se der certo, beleza. Se não der, eu vou sair fora da partida porque vai ser um massacre isso daqui, cara. Neymar, Ribéry. A bola voltou com o Neymar Júnior. Não tem como ficar com a bola, velho. Olha aí, rapaziada, é impossível, mano. É impossível, não consigo pegar a bola. Eu não consigo acompanhar nenhum jogador. Não consigo correr. Os jogadores não tocam direito na bola. Não passam. Tá foda, cara, tá foda. Olha aí, ó. Olha isso, cara, quem pega? Quem pega, mano? Não dá pra pegar, mano. Não dá, olha, rapaziada, eu vou sair. Vocês me desculpem, mas é assim que... Não dá, cara, eu não vou levar 10-0 aqui, velho. 10-0 não dá, né, mano? E eu encerro o vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse sofrimento todo, cara. Eu quase chorei umas 82 vezes aqui no vídeo, né? Mas é isso, é isso. Vamos terminar o vídeo por aqui. Grande abraço do Marshall. Até a próxima.